dele deu uma entrevista dizendo que iria, não foi eu que falei isso, foi o empresário dele que falou que iria procurar ouvir novas propostas. Mas o Gabigol não te falou nada disso? Não, eu conversei, estou falando da minha conversa com o empresário dele. E depois que a gente ouviu isso, eu entrei em contato com o empresário dele, expus que hoje ele poderia entrar em campo e aí ficaria numa situação difícil, por exemplo, vamos supor que ele viajasse para o jogo contra o Atlético Mineiro, não iria poder entrar em campo, ou se fosse entrar em campo, iria atrapalhar a vida do empresário dele, que estaria agora num sentido, nesse sentido de chegar e procurar novos ares para o Gabriel. Eu juro, eu trato isso com a maior tranquilidade do mundo. É uma situação em que a gente fica chateado pelo tamanho do Gabriel, um jogador importantíssimo. Todos vocês aqui sabem o esforço que lá atrás, em 19, de convencimento a outras partes da diretoria, foi para trazer o Gabriel aqui. É uma pessoa que foi importantíssimo, um jogador em que foi decisivo em vários momentos, mas que tem mais 6 meses de contrato. A gente trata isso com naturalidade e contribuindo com o empresário dele no sentido de chegar, não deixar ele fazer o 7º jogo, para ele ver se tem alguma proposta para o Flamengo. Não tendo essa proposta do Flamengo, ele volta normalmente para cumprir o contrato dele até o final do ano. Braz, foi determinante para o Flamengo oferecer esse 1 ano de contrato por conta dos últimos episódios? A gente pode citar aí a suspensão do doping, o vazamento da foto com a camisa do Corinthians. Essas situações foram determinantes para o clube. A queda de rendimento com o Tite, queria que você falasse um pouquinho sobre oferecer 1 ano de contrato, porque ele se vê numa situação de um contrato de um jogador de fim de carreira, e ele tem apenas 27 anos. Como você vê isso como clube? Acredita que esse é o tempo ideal? Tudo que o Flamengo oferece para você é o ideal? Existe chance de oferecer mais? Olha, vamos botar um pouquinho a cronologia dos fatos, né? Flamengo, o Gabriel teve o problema em relação que ele teve as punições do doping em abril do ano passado. Posterior a isso aí, a gente tratou de alguns assuntos em relação à renovação dele. As renovações, elas não foram para frente. Como eu falo, não foram para frente, não foram assinadas. E tiveram vários assuntos, vários pontos, como você acabou de pontuar aí. E isso aí nos botou em alerta em alguns sentidos, mas nada tem a ver com esta última proposta. Essa última proposta, na minha cabeça, foi exatamente para tentar equacionar uma maneira melhor. A gente entende a posição do staff, a posição do empresário, dizendo que não é uma proposta ideal. Eu acho que pelo menos o empresário, passou para a imprensa que foi uma proposta assim que não foi honrosa. A gente não entende dessa maneira. A gente entende que foi uma proposta para tentar equacionar uma questão que a gente tem de um atleta importante da envergadura do tamanho dele, mas a gente tem que respeitar a posição do staff. A partir do momento que eles chegaram e também se posicionaram que agora a curto prazo iriam procurar novos ares, a gente está contribuindo com o empresário deles, de não deixar completar o 7º jogo, para que eles possam exercer o trabalho dele no mercado e tentar ajustar alguma proposta para o Flamengo. O que eu posso te falar de antemão é que o Flamengo tem que ser remunerado para que ele saia agora no meio do ano. Senão, ele fica aqui até o final do ano, e no final do ano ele vai para onde ele entender que tem aqui. Marcos, só um minutinho, Maurício, que ele falou pra caramba ali. Marcos. A maior parte das ações dentro do jogo, merecíamos sair com a vitória, mas futebol é assim, nem é sempre merecimento, mas saímos orgulhosos do que fizemos dentro de campo. Flamengo, ao meu ver, se aproveitou de uma oportunidade ali com o Neres machucado de ter um lance ali, acho que para mim polêmico, poderia ter rolado um fair play ali, né, que teve muita oportunidade de ter parado o jogo. Mas, cara, futebol é isso, né? Nem sempre vai rolar fair play do outro lado. A gente vem tendo essa discussão faz um tempinho já.
Mas fico feliz, cara. Fico feliz com o nosso desempenho aqui. O Cruzeiro tem muito evoluindo. Legal a sua palavra de um homem de defesa e de um homem que tá ali atrás vendo, às vezes, até com uma noção melhor. Para você, faltou esse pouquinho de fair play? Cara, com certeza. Até porque o Neres cai no chão, o Brauro olha para ele, vê que ele tá caído e fala, véi, isso não depende de mim, depende dos jogadores do Flamengo. E, se eu não me engano, a bola tava com o Davi Luiz lá no campo de defesa deles, lá atrás. Tinha oportunidade de poder esperar ali, atender o Neres. E duas situações teve oportunidade de parar e eles não pararam, né? Então, eu até conversei com os jogadores deles. Eles falaram, pô, a gente tá empatando dentro de casa, diante da nossa torcida. Você acha que a gente vai parar? O que eles vão fazer? Então, se tivesse ganhando o jogo, então eles parariam. Se eles estivessem jogando fora, de repente, se a gente, eles iriam cobrar a gente. Então, é uma situação que fica aberta, né, cara? A gente não pode ficar esperando os outros. A gente tem que fazer nossa parte ali na bola parada, acabamos pecando um pouquinho ali e tomando o segundo gol. Sobre esse jogo agora contra o Criciúma, o que é fechar aí pra conseguir esse resultado? Cara, fizemos um excelente jogo aqui. Acho que se nós fizemos esse jogo lá com o Criciúma, estamos perto da vitória também. E vamos buscar, cara. Vamos buscar 3 pontos lá de novo, assim como buscamos aqui hoje. Não foi o dia, infelizmente é o futebol. Mas a gente segue firme e forte que a gente tá fazendo um excelente trabalho. Sobre a sua atual fase aqui no gol do Flamengo, você que tá com ótimas atuações e com uma sinergia cada vez maior com a torcida rubro-negra, comemorando bastante os gols. Que você falasse um pouquinho sobre a sua grande fase que você vive aí nesse Flamengo, que está evoluindo cada vez mais. A minha fase, eu só faço o que tenho que fazer para ajudar o time, para ajudar, aí estou para ajudar, e isso é o mais importante. Sendo uma bola aérea na área, sendo uma reposição de bola, seja um cruzamento, seja uma saída de bola, seja o que tenha que ser, eu estou no campo, dentro do campo, para ajudar a meus companheiros, como eles também me ajudam a mim, e isso é o mais importante. Depois, aquela situação de sentimento assim, com a torcida e tudo isso, são coisas que vão se falar muito, mas eu sempre vou tentar fazer meu trabalho o mais simples possível para sempre dar o melhor resultado para todos. Mas você fazendo uma autoavaliação, você acha que você melhorou seu desempenho do ano passado para agora? Não, eu sempre vou tentar fazer o mais simples possível. Quizás ano passado cheguei num momento que não vinha de jogar muito durante o começo do ano. Hoje, quizás eu também sinto mais, me sinto mais seguro a mim mesmo. Então, eu me sinto bem e isso é o mais importante. Aí, se minha cabeça está tranquila, isso repercute muito no campo. A gente sabe que vem fazendo grande trabalho, não só eu, sino todos. E temos que seguir por esse caminho. Temos que seguir trabalhando. Agora descansar, temos mais uma final na quarta-feira e a gente vai se preparar da melhor maneira. Posso ir? Aqui. O Klaisman, que era o goleiro do Flamengo no Mundial de Clubes, após a partida contra o Atlético Paranaense, fez uma postagem na rede social dizendo que, pelo seu comportamento em campo, você já expressava muito o Flamengo, que você já era muito Flamengo. Queria saber como é para você receber um elogio desse de um goleiro tão importante na história do Flamengo, se você chegou a falar com ele depois disso. Não, primeiro que nada, não falei com ele, mas não, muita gratidão, né, por aquelas palavras que ele falou para mim. Mas eu sempre vou falar a mesma coisa, sempre vou tentar dar o melhor de mim dentro do campo para ajudar o time a ganhar, que é o nosso objetivo principal cada jogo. A gente toma cada jogo como uma final e sempre vamos a tentar vencer. Sabemos que temos 6 minutos dentro do jogo, com momentos que a gente vai sofrer, que a gente vai estar mais calmo, mas são 6 minutos e a gente tem que estar concentrado 6 minutos para sempre procurar o melhor. Um goleiro experiente como você, no primeiro tempo conseguiu ver o Flamengo com posse de bola, dominando o jogo, no segundo tempo caiu um pouco da produção. O que pode pegar de lição para o próximo jogo lá em Belo Horizonte contra o Atlético Mineiro? Não, a gente, a comissão, né, faz um grande análise de cada jogo para amanhã falar e mostrar quizás as coisas que temos que melhorar, as coisas que não. Falamos muito depois do jogo, quizás na bola parada defensiva, para tentar solucionar os problemas que no último jogo sofrimos 2 gols, mas acho que hoje essa segurança na bola parada defensiva voltou, tanto assim que também conseguimos uma vitória com uma bola parada a favor. Então, a gente sempre tem que trabalhar, sempre estamos para melhorar. A gente aqui está para melhorar, para trabalhar e para sempre buscar o melhor para fazer dentro do próximo jogo, para sempre vencer, que é o mais importante para todos. Último, hein? Rossi. Com todos esses desfalques que o Flamengo está tendo,
como está sendo para o Flamengo, para os jogadores, se manter focado até o final do jogo para poder sair e buscar a vitória, igual foi hoje, um jogo difícil contra o Cruzeiro, e conseguiu a vitória mesmo assim? Não, como falei recém, a força do grupo está se mostrando muito. Acho que a gente sabia que podia perder jogadores pela Copa América e pela data FIFA anterior também, tanto Uruguai, Chile como Pulgar, ou tanto também como podíamos perder jogadores na seleção brasileira, mas a gente, mais assim que perdeu muitos jogadores, a gente demostrou que o grupo está forte, que a força do nosso grupo é muito grande, e aí estamos demonstrando que estamos bem, que só conseguimos quizás perder só um jogo, mas a gente está na liderança do brasileiro e isso é mais importante para nós, e agora temos que seguir para frente. Obrigado, obrigado, Rocha. Um abraço. Thank you.